Bem-vindos. Esse é o Celebrando a Recuperação da Quarta Igreja Batista do Rio de Janeiro. Eu sou o Sidney e junto da minha esposa Ana Cristina, nós somos os líderes desse ministério. Se você que está nos assistindo ainda não está inscrito no canal da igreja, por favor, se inscreva. Se você já é inscrito, não deixa de compartilhar e deixar o seu like. Hoje nós teremos a satisfação de ouvir um louvor dos Leandro, não, Leandro Leal, desculpe, Leandro Leal e Sara Alves, que são filha e genro do irmão José e Ivete. Então vamos ouvir atentamente esse louvor que vai falar muito ao nosso coração. Perto quero estar, junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em quero te ofertar, mas ainda é pouco eu sei se comparado ao que ganhei. Não sou apenas servo, teu amigo me tornei. Te louvarei. Não importam as Muito lindo esse louvor, vocês não concordam? Hoje nós vamos ter a palestra de hoje de saúde emocional aos olhos da Bíblia. Quem vai nos trazer essa palestra é o pastor Estevão Pires. Eu gostaria de orar para ele, por ele agora, para que Deus o abençoe, que a palavra dele seja de grande valia para os nossos corações. Deus amado, muito obrigado, Senhor, por mais esse dia, Senhor. Obrigado pela tua presença em nossas vidas. Obrigado, Senhor, porque tudo aquilo que fazemos, ó Pai, nós colocamos nas tuas mãos, ó Pai, sob a tua direção. Toma conta, Senhor, e fala ao coração do pastor Estevão para que as palavras dele venham de encontro, Senhor, às nossas necessidades. Pai amado, que tudo que for falado nessa noite, Senhor, nessa palestra, possa servir de ajuda, Senhor, para que possamos crescer mais e mais. Pai, abençoa grandemente a família do pastor. Abençoa, Senhor, todos aqueles que estão ouvindo nesse momento. Que possa atingir, Senhor, no âmago, Senhor, no fundo do nosso coração. Que as nossas necessidades possam ser supridas pela tua graça, pelo teu amor e a tua palavra, Senhor, que jamais volta vazia. Pedimos isso, crendo no teu amor
naquilo que tu tens preparado para nós, em nome de Jesus, que é nome sobre todo nome, esse que é o nome que nós devemos recorrer. Nome dele é que pedimos, já te agradecendo. Amém. Pastor Estevão, a responsabilidade é sua de trazer a palavra agora e traz aquilo que o Senhor já falou ao seu coração. Que nós possamos sair daqui gratificados com a palavra que o Senhor vai trazer para nós. Fique à vontade, transmita aquilo que Deus já falou no seu coração. Fique à vontade. Olá, graça e paz, tudo bem? Meu nome é Estevão, sou um filho amado de Deus e vivo na perspectiva de um Deus que não se relaciona comigo nem por crédito nem por débito. Ele se relaciona comigo pela graça e por isso me sinto e me vejo como de fato um filho amado de Deus. Eu quero nessa hora, nessa noite, compartilhar com você a respeito da saúde emocional. A gente tem vivido um tempo tão difícil com relação a essa pandemia que ainda não se encerrou, que ainda não acabou, e que por conta disso a gente acaba experimentando algumas coisas que nós não gostaríamos de experimentar. E que pode sim, muitas vezes, nos atrapalhar, atrapalhar a nossa saúde emocional. Então eu quero, nessa noite, olhar para dois textos bíblicos, dois textos que se encontram nas Sagradas Escrituras, que narram dois eventos bem distintos, separados a título de tempo, muito tempo se passou entre um e outro, mas duas realidades de alguém que, por conta de ter uma saúde emocional abalada, acabou tomando atitudes, uma atitude ruim, e um outro alguém que, mesmo com as circunstâncias desfavoráveis, mesmo com tudo aquilo vindo contrário àquilo que ele imaginava, aquilo que ele queria, ele ainda assim teve a condição de viver uma saúde emocional melhor e boa. Então, eu quero convidar você a olhar para dois textos. O primeiro encontra-se em Atos 12, de 6 a 12. Livro de Atos, capítulo 12. A gente vai ler do verso 6 ao verso de número 12. É o texto que narra como Pedro é milagrosamente liberto da prisão. Então diz assim a palavra de Deus, Atos 12, de 6 a 12. Na noite anterior ao dia em que Herodes iria submetê-lo a julgamento, Pedro estava dormindo entre dois soldados, preso com duas algemas e sentinelas. E sentinelas montavam guarda à entrada do cárcere. Repentinamente apareceu um anjo do Senhor e uma luz brilhou na cela. Ele tocou no lado de Pedro e o acordou. Depressa, levante-se, disse ele. Então as algemas caíram dos punhos de Pedro. O anjo lhe disse: vista-se, calça e sandálias. E Pedro assim fez. Disse-lhe ainda o anjo: ponha a capa e siga-me. E saindo, Pedro seguiu, não sabendo que era real o que se fazia por meio do anjo. Tudo lhe parecia uma visão. Passaram a primeira e a segunda guarda e chegaram ao portão de ferro que dava para a cidade. Este se abriu por si mesmo para eles e passaram. Tendo saído, caminharam ao longo de uma rua e de repente o anjo o deixou. Então Pedro caiu em si e disse: agora sei, sem nenhuma dúvida, que o Senhor enviou o seu anjo e me libertou das mãos de Herodes e de tudo que o povo judeu esperava. Percebendo isso, ele se dirigiu à casa de Maria, mãe de João, também chamada Marcos, onde muita gente se havia reunido e estava ali orando. O outro texto que eu quero compartilhar com você está lá em 1 Samuel, capítulo 22, e a gente vai ler apenas o primeiro e o segundo versículo de 1 Samuel 22. 1 Samuel 22, 1 e 2. Diz assim a palavra de Deus: Davi fugiu da cidade de Gate e foi para a caverna de Adulão. Quando seus irmãos e a família de seu pai souberam disso, foram até lá para encontrá-lo.
também juntaram-se a ele todos que estavam em dificuldades, os endividados e os descontentes, e ele se tornou líder deles. Havia cerca de 400 homens com ele. Esse texto é quando Davi então está fugindo da perseguição que estava sofrendo, e por conta disso então ele vai para a caverna de Adulão. Muitas pessoas não se importam com a vida emocional. Pouco tempo atrás eu ouvi de um homem que ele disse que depressão, por exemplo, era um nome moderno para preguiça. Eu achei aquilo muito errado, porque afinal de contas ele não compreendeu muito bem que a depressão é algo sério, algo real, é algo que machuca, que maltrata, que incomoda. Assim como a depressão, outras doenças emocionais também estão diante de nós. O posicionamento bíblico e também do ponto de vista da inteligência, não é razoável falar que depressão, por exemplo, é um nome falso para preguiça. Porque está claro na Bíblia que o homem não é só carne e osso. Está claro na Bíblia que o homem tem muito mais do que carne e osso. A Bíblia chega a afirmar que a gente tem que amar o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com todas as suas forças. O que significa dizer que o homem é essa junção de tudo. O homem não é só o corpo, o homem não é só, ou não são só os ossos. O homem é um conjunto. E quando a gente não compreende essa forma do homem ser como um todo, a gente também tem essa dificuldade de se dirigir àquilo que acontece quando nós temos algumas doenças específicas. Por exemplo, quando a gente tem uma dor de cabeça, o que a gente faz? A gente toma um remédio. Quando a gente torce o joelho, o tornozelo, quando a gente tem alguma dificuldade mecânica, locomotora, a gente procura um ortopedista. Quando a gente está com alguma questão de saúde mais séria, a gente procura o clínico geral e a gente vai então investigando aquilo que dói enquanto saúde. Mas emocionalmente nós também temos as nossas dificuldades. O nosso corpo adoece, os nossos sentimentos também adoecem. E o que acontece, ao meu ver, é uma dificuldade em entender a relação entre corpo, sentimento e vida espiritual. E tem gente que vai dizer que afastamento de Deus ou um problema emocional é culpa de um afastamento de Deus. Mas será assim mesmo? Eu penso que não. Eu penso que quando a gente está com doenças na alma, nós também precisamos entender que isso faz parte do ser humano. O corpo humano também padece e também sofre. E a alma humana também padece e também sofre. Isso significa que nós somos um conjunto de tudo. Nós somos o homem todo. Então, olhando para esse capítulo 12, por exemplo, né, que nós lemos em primeiro lugar, o personagem central aqui é Pedro, e a gente costuma ver Pedro como um homem forte, um homem de iniciativa, um homem sempre falante, mas quando a gente encontra o Pedro aqui nesse texto, ele é um homem que está preso, ele está dormindo entre dois soldados, ele está cerceado, ele está preso e não tem condições de se locomover, a situação é desconfortável, Pedro estava acuado, Pedro talvez estivesse perturbado, entregue às mãos dos seus inimigos. E se estivéssemos no lugar de Pedro, como é que nós reagiríamos? Como é que nós sentiríamos? Possivelmente nós estaríamos tristes, decepcionados, cheios de outros sentimentos negativos. E aí é nesse momento que eu quero então fazer a transição lá para Davi, lá de 1 Samuel 22, 1 e 2. Davi está em situação parecida. Davi também está encarcerado, só que dentro de uma caverna. Seus sentimentos ali também não são os melhores. Tanto ele quanto Pedro se sentem isolados, mas há uma grande diferença entre eles. Pedro vai para o isolamento por imposição. Pedro não escolheu ser preso, está com algemas nos seus pulsos e entre dois soldados. Mas Davi vai por opção. Um está saudável emocionalmente, enquanto o outro está doente.
Eu não sei se você teve a oportunidade de ver um filme chamado Parasita, um filme que concorreu a vários Oscars aí no ano passado, se eu não me engano. Esse filme fala, traz uma ideia do que é um parasita, de fato. Parasita é um organismo que, pelo menos em uma fase de seu desenvolvimento, se encontra ligado à superfície ou ao interior de outro organismo, dito hospedeiro, do qual obtém a totalidade ou parte dos seus nutrientes. E aí Charles Swindoll, ele, escrevendo um de seus livros, ele vai dizer que enfermidades emocionais são parasitas. Eles vão sugando a nossa vida, a nossa alegria, a nossa paz, o nosso ânimo. E há muitas pessoas assim dentro das nossas igrejas. Tem muita gente que está padecendo, sofrendo, e não consegue entender que doença emocional também é tratada. Que ser doente, ele não é o fim em si mesmo. Que é um momento, que é um processo, mas que tem fim, que acaba. E Davi, ele se encontrava dessa maneira. Seu relacionamento com Saul ia de mal a pior, então ele fugiu disso, fugiu de tratar dessa questão com Saul, e a fuga vai se desdobrar em uma decadência emocional muito grande na vida de Davi. Tanto é que ele então foge para a caverna de Adulão, e quando ele foge para a caverna de Adulão, ali ele já começa a demonstrar que há um problema sério no ser de Davi. Então quero destacar nessa hora essa realidade: quando a gente está doente emocionalmente, nós buscamos isolamento. Davi fugiu da cidade de Gate e foi para a caverna de Adulão. Uma das marcas mais profundas da doença emocional é o isolamento. Nós vamos aos poucos interrompendo os nossos relacionamentos, nós vamos nos fechando, nós vamos evitando pessoas, nós vamos cerceando a nós mesmos, e quando a gente se dá conta, a gente está dentro de nós como se numa concha e fechando-se para todo mundo. Assim é Davi. Davi, ele não apenas fugia de Saul, Davi, ele estava fugindo de si mesmo. E ali ele encontrou a possibilidade de fugir e não enfrentar os seus problemas. Lá na caverna, no escuro, no frio, na umidade daquela caverna, Davi encontrou o seu refúgio. E Davi, então, ele vive o processo de isolamento. E aí você pode dizer assim: mas, ô Estevão, eu não vou para uma caverna quando eu estou passando por uma questão emocional. E pode ser que você não vá para uma caverna, até porque eu, sinceramente, não sei nem onde é que tem uma caverna aqui próximo para eu poder ir. Mas existem muitos tipos de isolamento. Existe, por exemplo, isolamento geográfico, que é esse que nós acabamos de dizer, que a pessoa busca um lugar para ficar sozinha. Mas existe, por exemplo, isolamento mental. Isolamento mental é a pessoa que busca ideias que afastam do grupo. Há pessoas radicais que acham que a sua ideia está certa e todos estão errados. E que por conta disso, através da crítica e da ideia, elas então preferem não se relacionar com outras pessoas, abrir mão dessa relação, porque acreditam piamente que a sua ideia é única e que não vai aceitar crítica em hipótese alguma dessas ideias. Então há um isolamento mental nesse sentido. Existe isolamento moral. Isolamento moral é a pessoa que busca um estado de pureza, ou ao contrário, estado de devassidão, e através da pureza se afasta dos demais que estão impuros. Isso se dá muito na perspectiva dos ultra-religiosos, que acham que são puros demais para se relacionar com os outros, e não pode sequer apertar a mão de alguém, conversar com alguém, ver programas, ver filmes. E aí passam a ter esse isolamento moral, porque se acham melhores, ou ao contrário, se acham tão piores, tão ruins, se acham tão desprezíveis, que não se sentem na condição e na capacidade de se relacionar com alguém que eles entendem ser melhor. Então há esses tipos de isolamento, e essas formas de você se isolar quando a gente está vivendo uma doença emocional. E aí quando a gente olha, por exemplo, para Pedro, Pedro ele também está isolado, Pedro está preso. Mas por que que ele está ali? Pedro não está ali por opção, ele não foi ali porque quis. Pedro está preso por contingência. Na verdade, conforme o capítulo 11, Pedro estava nutrindo o relacionamento com os irmãos de Jerusalém.
Então, quando a gente olha para essa realidade, a gente pode concluir que uma pessoa emocionalmente saudável não busca o isolamento, apesar de, por vezes, ser obrigada a viver isolada por contingência da vida. E uma pessoa emocionalmente doente, ela busca o isolamento, seja geográfico, mental ou moral, passa a ser uma opção. E sabe o que é pior? Quando a gente se isola, a gente começa a criar dúvida em nosso coração. A gente começa a duvidar das coisas, das pessoas, de Deus. A gente começa a achar que Deus não é suficientemente bom, que Deus não é tremendamente capaz de resolver a minha situação, que não vai existir pessoas capazes de me auxiliar, de me ajudar. No isolamento, essas dúvidas vão superlativizando, vão ficando ainda maiores. E a análise que eu quero fazer com você nessa hora é muito simples. Como é que você vive quando você está vivendo um tempo de angústia, um tempo de dor, um tempo de mazela, um tempo de sofrimento? Como é que você reage a tudo isso? Você se isola, foge das pessoas, ou nesse momento você busca uma interação com elas? Nós precisamos oferecer ajuda para aqueles que estão vivendo isolados, sozinhos, deixados de lado. E eu louvo a Deus pela vida do Celebrando a Recuperação, porque é esse ambiente, ambiente proposto exatamente para isso. Bom, mas viver isolado é uma opção. E como é que a gente começa a resolver a questão das nossas doenças emocionais? Eu quero afirmar para você que Deus quer a nossa saúde emocional. Deus é desejoso de ver a gente bem, saudavelmente. Deus quer a gente assim. Deus se importa com as nossas emoções também. Olhamos para Davi e quando vemos dentro da caverna de Adulão, Deus, de uma forma muito espetacular, ele envia pessoas lá. Porque é isso que diz o texto. A gente vai voltar lá em versículo 1, versículo 2 de 1 Samuel 22, porque lá vai dizer claramente que a família de Davi vai ao encontro de Davi. Família é esse ambiente que deveria gerar em nós essa capacidade de começar de novo. O texto não está aqui por um acaso quando fala de família. Família é esse conjunto de pessoas que vão nos auxiliar, vão nos compreender, vão nos abraçar, vão chorar com a gente, vão olhar para essas circunstâncias e vão nos ajudar a começar o processo de mudança. Davi está lá na caverna de Adulão, está completamente triste, está completamente desesperançoso, está completamente entregue à tristeza. E aí, nessa hora, o que acontece? Ele está lá entregue, não tem muito o que fazer, mas aí diz o texto que a família vai lá. E a família vai lá e deixa claramente que é possível viver a cura emocional. Eu quero afirmar para você que pessoas podem ser usadas por Deus para a nossa cura emocional. Por isso essa ordem. Primeiro vem a família e depois vem uma série de desconhecidos. Quando você pega a história da família desde o Éden, família desde o Éden é um ambiente próprio para o começo da saúde de cada um de nós. É uma pena que o pecado tenha destruído tantas e tantas famílias e roubado esse ambiente abençoador dos nossos lares. Isso é um problema sério. Mas família não foi feita para isso. Família foi feita para ser essa expressão de o porto seguro, o local em que a gente se sente seguro e amável. Mas veja que o texto não fala só de família. O texto fala de gente, de pessoas, de amigos. O texto vai afirmar que a convivência com pessoas nos ensina que as nossas lutas não são exclusivas. Sabe o tamanho do seu problema? Ele não é único e ele não é maior que todo mundo. Sabe a sua dificuldade? Sabe os seus problemas que você tem passado e enfrentado? Eles são singulares porque são seus. Isso é verdade. Mas você não é o pior dos piores. Ou você não está padecendo como nenhum outro. Há outros homens e outras mulheres que também estão padecendo e sofrendo e vivendo esse tempo de dor e de sofrimento. O texto vai dizer que Davi ele, então recebe o contato, o convívio com outras pessoas. E essas outras pessoas são pessoas realmente bem interessantes. Porque olha o que vai dizer. Também se juntaram a ele todos que estavam em dificuldades. E olha quem são os que estavam em dificuldades. Os endividados, os descontentes.
gente que também estava padecendo, gente que também estava lutando, gente que também estava sofrendo de alguma coisa. Estavam lá junto de Davi. A convivência com pessoas nos ensina que as nossas lutas não são exclusivas. E aí, mais uma vez, eu louvo a Deus pela vida do Celebrando a Recuperação. Se você ainda não participou, se ainda não teve oportunidade esse ano, realmente a gente acabou não conseguindo fazer o nosso ciclo. Mas esse ambiente, um ambiente realmente impressionante. Por quê? Porque esse ambiente a gente encontra pessoas, e são pessoas que estão lutando, muitas vezes, as nossas lutas. Estão sofrendo o que nós estamos sofrendo. E é impressionante ver e olhar e experimentar e ouvir o testemunho e perceber claramente, nitidamente, que é possível sim, é real, não é utópico. Essa luta que a gente vive, que você está vivendo, que você talvez esteja vivendo, que nós estamos vivendo, ela é possível ser vencida sim. E aí é no ambiente com pessoas, quando a gente ouve, quando a gente conversa, quando a gente abre o coração. É impressionante como é que isso acontece de forma tão natural no Celebrando, porque você está diante de pessoas que já declararam, de certa forma, sua falência. São pessoas que pegaram o primeiro passo do Celebrando e disseram: olha, eu não tenho condição, eu não tenho capacidade, eu não tenho competência, eu não tenho. Eu simplesmente me rendo a um poder maior, que nesse caso é o nosso próprio Deus. Então, quando a gente convive com pessoas, as nossas lutas passam a não ser exclusivas. Você vai encontrar gente que está lutando igualzinho a você, que está passando as mesmas dificuldades que você, e que juntos podem vencê-las. A nossa cura, nesse sentido, se torna bênção na vida de outras pessoas. É muito legal, é muito prazeroso você ouvir de gente que sofreu, que padeceu, que chorou, que se magoou, que lutou bravamente, mas que experimentou a cura. E aí nessa hora você ouve para essa realidade, ouve essa experiência, ouve esse testemunho e você diz assim: olha, é possível. O texto vai dizer que Davi se tornou líder daqueles homens. Ali estava a cura de Davi. Davi ali já tinha sido ungido rei, mas ele fugia da liderança. Agora Deus lhe tornou líder daqueles homens que viviam em situação pior do que a dele. A nossa cura não é só para o nosso benefício. A nossa cura é para os outros também. Ao ser curado, pelo Senhor, você pode ser vaso de bênçãos, canal de bênçãos na vida de muita gente. Quando você experimenta da cura, isso não é para você ficar guardado para você. É para que você possa compartilhar com outras pessoas que talvez estejam vivendo uma doença emocional. E por isso, então, creia no poder de Deus e se submeta à direção desse poder de Deus. Deus mandou a família de Davi, uma série de pessoas, para a caverna de Adulão. O mesmo Deus mandou um anjo para o cárcere onde estava Pedro. É o mesmo Deus. E aí agora nós vamos olhar lá para o Pedro. Nós olhamos para como que Davi se portou e agora vamos voltar o nosso olhar lá para o Novo Testamento e ver um pouco para Pedro. Ficar ali no cárcere, no isolamento, por certo, provaria sua enfermidade. E Deus não queria isso. Deus manda um anjo até lá no processo de libertação, e por conta desse processo nós aprendemos variadas verdades. A primeira verdade que eu aprendo nesse texto de Pedro: nenhum isolamento nos afasta de Deus. Pode ser um isolamento moral, pode ser um isolamento geográfico, pode ser um isolamento mental, pode ser qualquer tipo de isolamento. Nenhum isolamento nos afasta de Deus. Não há nada que a gente faça e que isso faça com que Deus se afaste de nós. Diz o texto lá do verso 7, lá de Atos 12: repentinamente apareceu um anjo do Senhor e uma luz brilhou na cela. Ele estava lá, preso, sobre as algemas, estava lá padecendo por esse momento de dor, mas lá naquele local, lá naquele ambiente, lá naquela situação, lá não foi distante o suficiente para que Deus pudesse agir. Você está passando por alguma situação, você está vivendo algum problema, não se isole,
E mesmo que você pense na possibilidade de se isolar, saiba que isso não é suficiente para que Deus haja. Deus é muito maior do que tudo isso. Segunda lição que eu quero aplicar para você nessa hora: permita-se ser cuidado de Deus. Porque Pedro está ali. Pedro está com as algemas, Pedro está entre dois guardas, o anjo do Senhor visita e o anjo diz para ele: olha, vista-se, calce as sandálias. E Pedro poderia, no primeiro momento, falar assim: não, peraí, o que está acontecendo? Não, peraí, quem é você? Eu vou com as suas sandálias e vou fazer o quê? Vou para onde? E se for uma armadilha? Mas diz o texto que Pedro assim o fez. E aí o anjo diz ainda a ele, disse ainda o anjo a Pedro: põe a capa e siga-me. Cuidado de Deus com Pedro é visto na sandália e na capa. Deus se importa com os detalhes da nossa existência. Deus, ele quer fazer a obra exatamente completa. Ele poderia ter dito para Pedro: Pedro, do jeito que você está, você sai correndo aí, porque senão você vai morrer. Não. Olha, cuidado, coloque a sandália, coloque a capa. Você vai precisar disso. A caminhada é longa, o processo é longo. Então você precisa de entender que isso não é tão rápido, mas que vai acontecer na medida em que a gente se coloca disponível aquilo que Deus quer fazer. Portanto, você está vivendo um processo ruim na sua história, na sua vida? Deixe ser cuidado por Deus. E mais uma vez eu quero falar do celebrando. Esse ambiente aqui é um ambiente em que a gente se coloca disponível para o cuidado de Deus. E sabe como é que Deus cuida de nós aqui no celebrando? É impressionante. Às vezes é uma palavra que a pessoa disse. Às vezes é só um abraço. Às vezes é tão somente um aperto de mão. Às vezes é ouvir o testemunho de alguém. Às vezes é contemplar como que os outros estão encarando os seus dilemas, os seus problemas, as suas situações. E aí nessa hora você compreende que o nosso Deus, ele é um Deus que cuida de nós. E sabe o que é mais impressionante? Nosso Deus é um Deus criativo. Ele cuida nos seus detalhes e ele é singular em cada um dos seus filhos para cuidar de cada um dos seus filhos. Deus não trabalha na totalidade. Deus não trabalha num todo, na maioria. Deus trabalha na singularidade de cada um. Por isso é tão importante a gente compreender e entender que há um Deus que quer cuidar de nós. Quer cuidar da nossa saúde, quer nos ver bem. E isso é uma realidade constante na mão de Deus sobre nós. Terceira lição, confie mesmo quando os planos de Deus os surpreenderem. Porque diz o texto que Pedro o seguiu, mas ele não sabia o que era real e o que estava acontecendo. Pedro não tinha consciência ainda do que estava acontecendo. E diz lá o texto que as coisas foram acontecendo, as portas foram se abrindo, as algemas caíram, as portas foram se abrindo, ele passou pelo monte de guarda, ninguém viu Pedro. Foi passando como se fosse um fantasma. E ele passou tudo isso. E lá no final, depois que ele estava então sozinho, que ele vai em direção à casa de Maria, lá no final ele vai dizer: agora sei, sem nenhuma dúvida, que o Senhor enviou o seu anjo e me libertou das mãos de Herodes. Mas só agora. Enquanto eu não sei, eu confio. Enquanto eu não sei onde é que isso vai dar, eu confio. Enquanto eu não compreendo o todo, o que é que basta para mim? Basta saber que Deus continua no controle. Eu não sei onde é que isso vai dar. Eu não sei quanto tempo vai demorar. Eu não sei qual caminho eu vou percorrer. Mas eu sei que é com Deus. E se eu sei que é com Deus, isso para mim basta. Me chama muita atenção, por exemplo, quando a gente pega o texto lá de Abraão, quando Deus fala para ele: olha, saia da tua terra, no meio da tua parentela, para uma terra que eu te mostrarei. Não tem orientação geográfica, não tem GPS, não tem uma cartinha mostrando para onde é que ele tem que ir, não tem qual caminho que ele vai percorrer, não tem a cidade para onde ele vai, não tem nada disso. Absolutamente nada disso. Mas tem alguém que confia no poder de Deus. E isso bastou para Abraão. Isso basta para nós. Confiar, mesmo quando os planos de Deus o surpreendem e vão te surpreender, com certeza. Por fim, última lição que quero destacar para você nessa noite. Lembre-se sempre, relacionamentos são insubstituíveis. Relacionamentos são insubstituíveis.
Pedro, quando percebe tudo o que está acontecendo, a reação natural de Pedro é: vou para a casa de Maria. Vou para o ambiente onde as pessoas estão orando por mim. Vou para o ambiente onde as pessoas estão cuidando de mim. Vou para o ambiente que as pessoas têm preocupação pela minha vida. Eu vou para o ambiente onde eu sei que serei curado, que serei guardado, que serei protegido, que serei cuidado. Eu vou para um local onde eu sei que as pessoas olharão para mim e vão perceber que valeu a pena. Eu vou para um ambiente que as pessoas vão olhar para mim e vão me acolher de forma amável, que talvez muitas vezes vão puxar minha orelha sim, que vão chamar a minha atenção sim, mas é um ambiente que vai valer a pena. Celebrando esse ambiente que vale a pena. A igreja, esse ambiente que vale a pena. Muitas vezes a gente está diante de situações que vão nos dirigir para uma situação de isolamento. E aí eu quero a distância da minha família, dos meus amigos, eu quero a distância da igreja. Quando na verdade a gente não compreendeu que nessa hora é uma hora, é a melhor hora para que a gente então reencontre as nossas relações de amizade, que a gente reencontre e faça uma reconexão com aquilo que é insubstituível, que são os nossos relacionamentos. É na igreja, é na família, é no corpo de Jesus, é no celebrando que você vai ter esse ambiente e vai poder então viver essa relação de cura, e de cura não somente física, mas de cura emocional. Davi estava enfermo e Deus o curou. Pedro poderia ficar enfermo, mas Deus também o libertou para que ele fosse curado. Deus o poupou e Deus poupou os dois. E o que percebemos é que a mão de Deus continua poupando a gente. Eu quero terminar a minha palavra nessa noite te animando. As mazelas são ruins, as dificuldades são ruins. A gente não quer passar por algumas circunstâncias, é verdade. É verdade que muitas vezes a gente se encontra numa doença, é verdade. É verdade que muitas vezes angústia tenta tomar conta da nossa vida, é verdade. É verdade que muitas vezes as notícias não são esperançosas, é verdade. É verdade que muitas vezes a vontade que se tem é simplesmente dar um chute nisso tudo e fugir daqui, é verdade. Mas é verdade também que isso não soluciona os nossos problemas. É verdade também que isso não resolve as nossas questões. Conversava com uma amiga e ela dizia para mim: eu já me desesperei muito. Hoje em dia não. Hoje em dia eu descobri que eu tenho um Deus que cuida de mim. Um Deus que vigia-me. E ela leu o Salmo 23 e ela disse: olha que impressionante esse Salmo, porque diz que nosso pastor não vai nos abandonar. Que mesmo quando a gente passar por um vale de sombra da morte, ele estará comigo ao nosso lado. E a promessa que ele tem para nós é que a bondade e a fidelidade vai me acompanhar para o resto da minha vida. Então eu não preciso me desesperar. Eu tenho que procurar ajuda, eu tenho que procurar auxílio, eu tenho que fazer a minha parte. E a minha parte significa viver essa cura completa com Deus e com as pessoas. Portanto, se você está vivendo um tempo difícil, eu quero dizer que o Celebrando é uma ferramenta muito eficaz, muito capaz de transformar a sua vida e melhorar a sua vida. Você precisa estar em contato com Deus, ter uma relação com Deus e se relacionar com o corpo vivo de Cristo, sua família, seus amigos, gente que vai chorar com você e gente que vai celebrar com você. Que você guarde isso no seu coração e que você viva nessa esperança clara, real e verdadeira de que há um Deus que quer cuidar de você e que está levantando pessoas para testemunhar de como Deus curou-as, para que também cure a sua vida, a sua existência, e que você então use disso para abençoar mais vidas e transformar a vida daqueles que estão padecendo também. Que Deus te abençoe e que você tenha uma boa noite com a graça e com a paz do nosso Senhor Jesus. Até logo. Tchau.